orientação de um profissional de educação física faz toda a diferença na hora de exercitar o corpo. Saber a postura correta, a quantidade de repetições, estão entre as dúvidas básicas dos frequentadores das academias populares de Maracanaú, como relata a senhora Nazilda da Costa. Eu não sei, como eu te disse, eu não sei se eu estou fazendo correto os exercícios. E com um professor era melhor, porque de primeiro eu fazia nos bombeiros, porque ali a gente tinha um professor. Mas aqui a gente não tem. Aí geralmente a gente fazia, eu não sei qual é o tipo de exercício adequado. Aí eu extrapolei no exercício. Aí tive um problema de 15 dias doente do joelho. Eu estava até deixando, eu ia até voltar para os bombeiros de novo. Porque lá tem professor, aqui não tem. A dona Nazilda, assim como muitos outros frequentadores da Academia Popular, tem acesso ao equipamento, mas não conta com profissional para orientá-lo na hora do exercício. Em Maracanaú, existem 6 academias populares instaladas ao ar livre, em praças que beneficiam gratuitamente as comunidades. Os equipamentos foram instalados com o objetivo de oferecer novas opções para uma vida mais saudável, principalmente para idosos, hipertensos e diabéticos. Das 6 academias, apenas 4 dispõem do profissional de educação física. São os bolsistas universitários que desenvolvem seus trabalhos no horário de 6 às 8 da manhã. Eles estão nas academias populares do Gereissati, Timbó, Novo Maracanaú e Mucunã, mas ainda há carência no serviço. Em todas elas, não possuem profissionais no período da tarde. E os menos favorecidos são o Conjunto Industrial e a Pajuçara, que não tem em nenhum dos horários. O Governo Municipal de Maracanaú, que é o responsável pelos equipamentos e serviços, sabe da importância da orientação do profissional de educação física e pretende contratar mais universitários para suprirem a carência, como explica o secretário de Saúde, Torcápio Vieira. Bom, o mais importante nas academias populares, além das atividades físicas dos nossos usuários, as informações e as orientações dos acadêmicos, dos universitários de educação física. Por que essa importância é primordial? Porque cada usuário, ao utilizar os equipamentos da academia popular, ele fará de maneira que não terá prejuízo para o seu organismo. Um problema do estiramento muscular, uma questão de uma fissura, no esforço mais brusco ou mais intenso. E o acadêmico, pela sua formação na universidade, ele prestará esse serviço relevante, não só ajudando o usuário a prevenir doença, mas também promovendo a sua saúde no decorrer dessas atividades.